saying goodbye on the radio was the best thing to do. When I was 7, I wanted a dog in the worst way. But my dad has always had allergies real bad. One day, he came home with a brand new puppy and a grin ear to ear. Even though my dad hates needles, he got a shot every week for 14 years and never said one word. Daí, galera, AIDS. Um papo de cachorro aí vai se cagar. Falando que o pai dela trouxe um cachorro pra ela e tinha alergia. Ah, é um muçulmano, deve ser muçulmana. Ou então freira. Dá comida pro cara, né? O cara trabalhar. Trabalhou bem e ganha comida. Não trabalhou, toma no Forebs. Traz comida. O que pode trazer? Armo? Traz armo, vai. E você, tia? Prefere pistola, prefere shotgun? O que eu tenho aqui pra ela? High power. Vai procurar pura gasosa. Gasosa está complicado. 39, vamos ver se melhora. Não é uma bosta. Vai fact action handgun. Vai nessa porra aí. Bag, caralho, vai chover, hein? Puta merda. No jogo mesmo, viu? Não é na tua casa, não. Trance fuel vai pra lá. Shotgun armor vai pra lá. RF armor vai pra lá. Pistola vai pra lá. Soft drink fica. Agora vamos ver. Munição de shot. Munição de shot, eu disse. Munição de shot, eu levo essas 30 aqui. Mais o que? Shot fuel, soft drink, tem muito. Tô cheião. Machado vai ficar, vai. Então vamos levar. Trance, qualquer coisa eu dropo ele. Eu digo adeus. Quero mais flechinha. See you around, hillbilly. Poxa, vai embora? Ela me deu. Por que esse cara não fica com nós? Deu carona só. Que isso? Uma peteca? Um sutiã? Uma camisinha usada? Não sei. Quem sabe? Só realmente mãe de Ná sabe. Limpar aqui, opa, combustível, eu gosto de você. Vontade de dar um tiro de shot, chamar todo mundo logo. Cheio de bala mesmo. Cheio de bala. Fazer uma limpinha aqui, né? Vem você. É você, opa, vira não. Me viro. Quanto veio? Um só, dois. Uma flecha só, tô com medo de perder essa porra. Aê. Aqui. Vem. Corredorzinho da morte, vem. Isso. Corredorzinho da morte. Não preciso nem mirar o... Pode vir. Eu espero você. Só não ginga muito. Isso. Parou de gingar. É nós que voa. Ah, muito obrigado aí quem tá vendo desde o princípio. Se você não viu desde o princípio, clica aí na lista de reprodução. Deve ter um link aí embaixo, aí em cima. Obrigado a todo mundo que tá dando joinha, favorito, acompanhando a série épica aqui. Também sou um grande fã, viu? Caralho, que bosta. Sou um grande fã. Vem pra cá. Só não ginga muito. Vem pra cá, vira. Vem. Isso. Quero mais flecha. Se eu perder essa flecha aqui, perdi tudo. Minhas coisas ninjas. Fechado aqui, por quê?
Consegui pular. Consegui pular, que legal. Acender a luz, né? Com licença. Com licença. Tem alguém em casa? Vem aqui vender. Vender a enciclopédia Barça. Já ouviu falar nos produtos da Jequiti? Vai ficar tudo bem, falaram. Foi ali naquela porta, mas eu vou ver agora. Cuidado, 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 cuidado. Oh, are you Opa. Looking for the evacuation point? You're gonna have to come closer. Lost most of my hearing in the service. Fala, meu filho. We came up here to try and find our daughters, Amy and Andrea, but my wife... Well, you need to talk to Aiden. He's in charge of signaling the evac choppers. Know where the guy is? He and his wife live in the house across the way, but I don't know if he's there. Eles vieram e... Oh, yes, there's a pharmacy in the shopping center. Can you please bring something to ease my wife's suffering? Tá, acho que ela foi mordida. Barulho é esse? Tô vendo barulho. Até olhei pra trás aqui na real life. Pensando que era alguém querendo me dar uma apunhalada. Ficar ligado nessas coisas. Vem cá, minha filha. Vem cá. Tem uma machadinha. Não, dá pra acertar? Não. Caralho, você me acertou. Vem aqui tomar uma crossbundada. Hein? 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 Tem mais pra lá? Não. Então só você. Vem aqui. Disse, vem aqui, você vira de costas assim pra mim. Pensando o quê? Sou uma pessoa normal que gosta de carinho e amor e atenção. Falou pra eu pegar remédio pra ela também. Fechado ali, né? Vamos lá, corre, corre, corre. Ai, me viu, me viu, me viu. Pronto. Falou pra ir no shopping e que os caras da evacuação estão ali perto também. Ai, ai, ai. Toma. Tome-lhe. Fecha aqui, né? Fecha, disse. Disse, fecha. Não, tem um cara empacando ali. Todo mundo de boa aqui. Ai, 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 ai. Pronto. Gasolzinha. Gosto muito. Caralho. Monkey! Puta merda! Puta merda, filho de uma puta! Caralho, até me caguei aqui. Daqui a pouco tem que trocar minha fralda. Puta merda! Quando assusta assim na sua avó, aquela velha leiteira. Isso é uma mangueira? Deixa eu acertar isso aqui. Quem vier, vem na filinha. Vê alguém? Não. Bem que eu podia matar esse cara de longe. Mas contudo, todavia. Caralho, o que tem pra lá? Fico curioso, tô indo contra a setinha porque eu fico curioso. Sem gingar. Ai, caralho. Sem gingar, meu filho. Só não erra, só não erra. Ai, filha da mãe! Tô brincando. Vem, vem, pega um pelo menos. Pega um, caralho. Isso. Ai, ai, tem um monte, tem um monte, tem um monte. Ai, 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 ai. Toma-lhe na orelha. Ah, cadê minha flecha? Cadê minha flecha, caralho? Minha flecha, não, perdi minha última flecha, não acredito. Não, I can't believe this. I can't believe this. I can't believe this. Deve estar na parede aqui. Tem que estar.
Vai, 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 sai daqui. Ah, não acredito, caralho, vou chorar. Vou reiniciar a missão. Não, não, não! Não, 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 Deus, por quê? Por quê? Por quê, Deus? Já me viu já, vai. Gotcha! Bom, acho que depois eu vou pra lá, vai. Vamos ir por aqui mesmo. Shopping deve ser nessa área. Ó, tô revoltado da vida. Então vou usar shot. Revoltado da minha vida. Quero que todos vão cagar. Porra, levantou dois. Vem aqui, faz a fila. Isso. Nossa, já veio dois ali já. 3, 4. Não foi uma boa ideia. Que isso, mangueira? Ai, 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 ai. Ai. Faz fila, faz. Ai, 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 ai. Tô ouvindo barulho, pensei que era aqui atrás. Vem. Aê, foi dois. Pariu, eu vim a seleção agora. Limpou? Vou tomar meu suco da risada. Tem um, tem dois. Caralho, eu queria minha flecha só isso. Já perdi muito. Ai, caralho, filho da mãe. Ah, vamos ir pro lugar certo agora, né? Parar de enrolar. A seta tá pulando pra lá. Flé, gasosa. Vai pular aqui, dá. Tem um shopping ainda, o cara falou pra buscar remédio. Did Aiden send you? No. I'm looking for him now. Fala, Fia. You need to find my husband Aiden, so he can signal the helicopters and we can all get out of here. He went to the mechanic shop. Nothing's ever easy. Mecânico shopping. Ah, caralho. Todo mundo só pede coisa. Dá um bagulho adiantado. Pediu pagamento adiantado, né? Mas aí como eu sou brasileiro, eu ia embora, não ia fazer o bagulho. Ai, caralho, viu? Nada aqui. Nada aqui, nada ali. Nada aqui, nada ali. Aqui, nada ali. Essa porta louca, você não abre pra cá. Nada aqui. Vai lá pra frente, né? Abri aqui tudo já. Vambora. Dali que eu vim? Acho que sim. Segui aquele caminho. Vamos. Como é que tá o negócio aqui? Tá, pega antibióticos ali pro a tia. Ah, minha flecha. Cadê você, caralho? Cadê você? Você caiu por aqui, filho da puta. Filho da puta. Caralho, vai com shot, vai. Quero que se dane. Fazer barulho mesmo. Fazer não. Vai sim, vai. Faz a fila. Oh, você não, você não tá na fila. Quer cortar a fila, é? Fica aí.
Deixa os teus amiguinhos vir. Isso. Vem o resto, vem. Isso. Você tá doido uma vez, caralho. Ai, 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 ai. Peraí, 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 peraí. Tá dois. Já era, não deu. Caralho, 15 balas só. Acho que é melhor parar de fazer isso. Pronto. Acabou todo mundo? Parando o machadinho. Aí, passando o machadinho, machadinho. Com isso. Vindo um ali. Um em um, beleza. Pode vir muito. Passando reto. Ô, filho da mãe, você me viu? Toma na carinha. Isso. Tem que achar um remedinho pra ela. Bom, pelo menos a área vai estar bem limpinha, né? Posso por aqui. Posso por aqui ou não? Não. Vai ser muita bala. Estou com dor na consciência agora. Eu, mão de vaca de bala. Demo, um mão de vaca de bala. Vem, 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 vem. Toma. Deixa eu tomar um suco da alegria. Um suco da alegria. Deixa eu tomar um suco da alegria. Pronto. Dei meu machadinho. Pra pegar meu facão, né? Meu facão tá com negão. Folgado. Farmacia. Vamos ir para a farmacia então, né? Hey! Hey, you! Up here! Fala! Vou ter que subir aí, né? Se eu me passar um. Jogar um celular, ajuda. Ai, ai, carai! Oi, mais um, mais um, mais um, mais um, mais uma cabecinha. Mais um, mais um, mais um. Isso. Vou achar remedinho lá pro velho. Só legal, vou ajudar as pessoas. Dorme. Caralho, cadê o remédio nessa porra? Não tem. Opa, aí sim. Vamos voltar? Vamos voltar. Caralho! Filha da mãe! Aí, já tá aparecendo um aqui. Tão brotando do nada. Vai me pegar não, eu corro mais que você. Eu tenho músculos. Você não tem músculos. Corre, corre. Puta, tem dois já. Tá brincando com a minha. Com a minha vida. Tá correndo. Ninguém me viu, ninguém me viu, ninguém me viu, ninguém me viu, ninguém me viu. Ninguém me viu. Corre, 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 corre. Oh? Hã? Que isso? I'm sorry. Puta que pariu. I thought there would be more time. I love you. I will find the girls. I promise you that. Oh, the medicine. Thanks anyway. Here. Please be quick. I have to find my girls. Please be quick. I have to find my girls. Achar as garotas para ele? Será isso? Deixa eu ver. Objetivos. Não. Shit to town to find Aiden. Achar esse Aiden. Aiden deve ser o carinha que tá lá em cima. Muito triste esse momento. Momento triste aqui no caldeirão. Vou correr porque essas porra apareceu tudo de novo. Toma no cu, eu tô sem minha flecha. Quero minha flecha.
Sem minha flecha eu sou uma pessoa infeliz. Corre, carai, corre. Isso. Vai com a faquinha, que eu acho que você corre mais. Nossa, vai ter a seleção da Colômbia aqui atrás. Vai, carai, corre. Isso, cadê ele? Tá ali, ele. Da seleção da Colômbia ficou, tem um ali. Vai, passou, fechou. Isso. Vamos lá falar com o carinha. Torceu o tornozelo. Come here. Look, there's only one evac chopper left and the clock's running out. Só tem um helicóptero pra fugir. Okay, alright. You need to get a bag I dropped in the mechanic shop. It has smoke pots to signal the FEMA choppers. Tá, preciso pegar a mala que tem. Nope, no more room. Como assim, no more room? Tem lá no... Tem lá no mecânico, filho da mãe. Aperta direito o negócio. Aí. Oh, that's better. E lá tem um sinalizador que eu posso chamar helicóptero. Legal. Don't just stand there, go! Tô indo, fi. Calma. Violência. Quero xeretar as coisas. Pronto. Nada aqui, nada ali. Um caminhão ali, eu queria ver se dá pra usar ele. Vambora, vamos descendo. Caralho, eu queria uma flecha. Tá lá, merda. Como é que tá minhas balas? Deixa eu ver. Rifle. Arma de 12, tá. De pistola também, dá pra gastar um pouquinho de pistola. Vem aqui. Você me vê, fia. Você não me viu. Quer dizer, você me viu, mas tá paradinha aí, então fica aí. Ai, pula, caralho. Caralho, travado uns bagulho. Puta merda. Não me viu. Tá me olhando só. Tá desconfiado. Ou seja, humano. Você vai acordar, né, que eu sei. Eita. Nossa, tem bastante ali. Arma de quê? Não. Rifle armor. Vou jogar um bagulho fora. Flare. Tchau, flare. Drop. Cadê balinhas? Porra, duas só. Vou pegar meu flare, vai. Meu flare eu jogo ali lá pra um canto aí. Não. Cadê o flare, carai? Vai pra lá. Não é pra cá, cara. É pra lá. Podia ver. Vem. Uou! Caralho, filho da mãe. Dois. Isso. Ai. Que? Isso. Achar a caixa do cara. Ali, essa aqui. Semi-alto, beleza. Eu já tenho semi-alto. E agora? Eu passo correndo. Faço o mesmo caminho. Passar correndo. Sou louco mesmo. Pulou, passou. Aí corre, carai, corre. Fechou aqui, não tem problema.
Aê. Soltar os fogos de artifício, chamar o helicópteros. Yeah, okay. You go back. Get my wife and Harrison. Once we light those smokers, we have 90 seconds to pick up. I'll update you on the radio. Let's light them up then. Sooner I'm out of here, the better. Caralho, falou pra trazer a família. You'll bring them back, you're not getting on. Come on, go! Foi pra trazer a família toda dele pra cá. Meio folgadinho. Meio folgadinho pra um cara que tem machado. O tornozelo quebrado e eu tenho machado, então eu teria que mandar. Nossa, encheu de novo aqui, puta que lá pera. Vamos lá, vamos correr de novo. Depois eu volto limpando. Ai, corre! Corre, carai! Corre. Helicóptero passou. Nossa, quantos aqui? Quem me viu? Se eu for mordido, eu morro. Ai, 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 arbusto, faz isso não. Onde tá essa porra? Onde tá essa porra, caralho? Onde tá essa porra, caralho? Ai, ai, ai. Tem que pôr o Pix aqui. Pix. Fechou. Isso. Vamos ver quantos seguiu eu. Nossa, só uma seleção aqui. Mas e agora? Tem que voltar pro mesmo lugar? Deixa eu ver. Rescue Jenny Hansel from the Walkers. Onde eles estão? De onde que eles estão? Cadê você, bússola? Deixa eu fazer barulho. Cadê as minhas garrafas? Não, caralho. Isso, vai pra lá, ó. Lá. Não vão. Pra lá. Não vão. Minha onde, filha? Ah, é aqui mesmo, nessa casa. Can we save Jane and her unborn child? She's gone. So are the choppers. I see. The last evacuation site is Atlanta. My girls will be there. It's Atlanta, then. Foi? Eu vi ainda alguém gritando. Beleza. Muito obrigado aí todo mundo quem viu. Nossa jogatina muito louca. Dá aquele joinha, aquele favorito. Segue nós no Twitter, no Facebook. Vai no seusjogos.com. Se você não assistiu, assista todos os episódios aí na nossa lista de produção. E tá certo, falou!